bem, apesar que a prova podia ter corrido bem, bati na última barreira e acho que prejudiquei a Eva Vital, por isso peço muitas desculpas. Como é que agora se antevê o teu final de época? Eu agora vou participar no Ibero-Americano, que vai ser no Brasil, e espero melhorar a minha marca, que tenho 5.744 pontos, e tentar dar o meu melhor.